38, 40 de, quiere decir que comparado con la dextrosa, tenemos, no, se la un 38% de maltosi, porque normalmente es eso. Si a gente olha a ficha técnica de una glucosa en po, por ejemplo, una 38 de açúcares, ou seja, de moléculas simples, temos mais ou menos entre um 4 e um 6% de dextrose e um 38% de maltose, que a maltose é duas moléculas de dextrose, uma junta com a outra, se chama maltose, é um disacarideo. E o resto é o quê? Oligosacarideo e polisacarideo. Digamos que a maltodestrini quasi non te, praticamente non tem oligosaccarideo, se tem só maltosi, dextrosi e polisaccarideo. A glucosi já começa a ter alguns oligosaccarideos, ou seja, moléculas entre 3 e 10. Agora, então, maltosi, di che stava parlando? Mi Nesse perdi. caso, só para entender isso aí um pouco melhor, a capacidade de alterar o ponto de congelamento, aquele ponto crioscópico, Isso. aí nesse caso da maltose, é bem menor, Da maltodestrina. Isso. vai ser bem menor e vai Como é o funcionar nome? Maria Elisa. Maria Elisa, justo, perfeito. Ou seja, que temos que olhar aqui, mais que nada de saber essas coisas, porque depois isso é. Temos que saber que, aos poucos que aumenta esse número, aumentarão os açúcares, então será mais doce e influenciará mais o poder anticongelante. E teremos uma estrutura um pouco meno compatta. Perché? Perché se eu coloco, para colocar solido, 50 grammi di maltodestrini o in lugar della 50 grammi di glucosi, 40 de, por esempio, Vai ter meno no, terei que baixar os açúcares. Por quê? Porque aqui já começamos com uma parte importante. Aqui é pouca coisa, não? 19 gramas, 50 é como se estou botando, sei lá, 20 gramas de um disacarideo, não muda muita coisa. No? Mas quando começa a trabalhar com glucose, especialmente 38, e tem muita gente che ainda trabalha com glucose liquida. Io comecei com glucose, a mim me ensinaram, primeiro curso que eu fiz, me ensinaram a trabalhar com a glucose, aquela glucose lá embaixo. Depois, no, deixei de lá porque é antipática de trabalhar, no? E ademais dá um sorvete um pouco mais puxento. Então, lembre-se que aumenta esse número, aumentará a quantidade de açúcares e diminuirá a quantidade de polisacarideos.